Olá, olá! O vídeo de hoje é sobre o conto da Aia, de Margaret Atwood. O frio chegou ao Rio de Janeiro. Aproveitem enquanto não tem vídeo nesse canal, com ventilador rodando e fazendo zoeira. Margaret Atwood é uma autora canadense, está sendo aí muito falada por causa do conto da Aia, porque o conto da Aia virou uma série incrível chamada The Handmaid's Tale, sobre a qual falarei ao final da resenha. Esse livro foi lançado originalmente em 1985 e a Margaret Atwood, ela escreve prosa e poesia também, é uma autora premiada, e esse livro tem um tema muito importante, muito interessante para ser pensado hoje em dia. Esse livro se passa num futuro distópico. E os Estados Unidos não existem mais, porque houve uma espécie de golpe. Depois de uns acontecimentos terroristas, a Constituição foi suspensa e se instaurou um regime de Gilead, que é uma ditadura teocrática. E então Gilead passa a ser o que antes eram os Estados Unidos e toda a configuração social muda. A sociedade passa a se organizar através de castas. Os urdidores desse regime passam a ser os comandantes e as mulheres perdem seus direitos políticos, seus direitos civis. Elas passam a ser dependentes dos homens em alguns casos, noutros elas são meio que escravizadas. A Aia, que daqui do título, ela tem uma função muito específica nessa sociedade. Ela tem a função de reproduzir, porque nesse momento histórico do livro, houve uma espécie de epidemia de infertilidade. Então, não nascem crianças mais, quando elas nascem, elas são natimortas. Então, parte do objetivo desse regime é proporcionar que a sociedade continue se procriando. Então, eles pegam as mulheres férteis e meio que escravizam mesmo. Não é uma coisa da vontade delas, né? Então, essas mulheres passam a ter esse papel de dar filhos para os comandantes, né? Não é todo mundo que tem direito a mulheres nessa sociedade. Na verdade, o casamento ele é restrito a algumas pessoas e essa organização inclui uma série de outras coisas. Por exemplo, tem as Martas, que são as pessoas, as mulheres que fazem os serviços domésticos, são empregadas, elas não casam nem têm filho. E o livro, então, é narrado em primeira pessoa por uma aia, identificada como Offred. Porque o nome das aias é um patronímico, ele vem com of, o nome do comandante, né? Então of Fred, of Glenn, of Warren, né? E quem narra é a Offred. As aias então são obrigadas a abdicar do seu nome. Então a Offred, ela vai narrando em primeira pessoa essa história na casa do comandante Waterford. O livro tem uma estrutura assim, um pouco episódica, ele segue no tempo, mas ela escolhe assim, os momentos que vai falar e os capítulos são curtos. A Offred teve a sua família destruída, ela não sabe onde está o seu marido, ela não sabe onde está a sua filha, e o que dá força para ela continuar, né, para ela, por exemplo, não tentar se matar, é a esperança de reencontrar essa filha. Então ela vai ali narrando o que acontece com ela na casa do comandante Waterford, enquanto ela tá ali servindo como aia. Eu fui ler o livro depois de ver a série, eu gostei demais da série. Então, assim, o contraste talvez tenha prejudicado um pouco a leitura do livro, porque esse é um caso raro onde eu achei a série melhor que o livro. O livro, como a Offred ela faz esses monólogos, o livro ele é um pouco parado. Embora eu ache os temas do livro muito interessantes, as sacadas da Atwood muito boas, até porque as coisas que a Atwood põe nessa ditadura, nessa sociedade distópica, elas podem ser verificadas em alguns países hoje, no presente, né? Essa coisa de as mulheres perderem os seus direitos e passarem a ter de se reportar somente aos homens da família é algo, por exemplo, que aconteceu na Revolução Islâmica do Irã, né? É a história que a Barjani conta aqui no Persepolis. Tem coisas parecidas, por exemplo, na Arábia Saudita. E outras coisas que, por exemplo, a série aprofunda, né? Mas
adaptando no livro, por exemplo. Eu vi uma entrevista da Margaret Atwood no YouTube, onde ela dizia que, apesar dela de ser uma ficção especulativa e de ela estar, né, criando uma sociedade distópica, ela queria que os acontecimentos da série fossem acontecimentos que pudessem ser verificados na realidade em algum lugar, ainda que não todos juntos do mesmo lugar, mas em algum lugar. Então, o mais perturbador desse livro é que, apesar dele ter esse caráter, né, ah, distópico, uma sociedade de caste, escravizou as mulheres, não sei o quê, ainda mais num país capitalista, né, é de que essas coisas já acontecem em alguns lugares, e algumas das coisas também da série que não estão aqui, né. Então, essa sociedade, por exemplo, faz punições exemplares, né, com todo mundo vendo, há um controle da informação, enfim, não é nada assim tão inédito na história. No entanto, as discussões são muito, muito interessantes. Eu acho que o mais instigante desse livro é que a justificativa de Gilead eram problemas de saúde, eram problemas ambientais, ou seja, é uma ditadura cujos organizadores, cujos urdidores vinham com uma justificativa do bem comum. Olha só, nós estamos doentes, o ar está muito poluído, as pessoas estão inférteis, né? Então, assim, é como se sempre, por conta de bons motivos, de boas intenções, a violência e o crime podem ser institucionalizados, né? Eu acho que essa é a grande sacada do livro também. Sobre a construção do livro, a Offred, ela intercala momentos do presente com o do passado. Ela faz flashbacks o tempo inteiro, onde ela não marca muito bem. Então, conforme você vai vendo que ela vai pro passado, vai pro futuro, vai pro passado, vai pro futuro. E a série vai se aproveitar desse recurso também. A Margaret Atwood faz descrições muito bonitas nesse livro. Eu vou ler uma aqui bem do início, porque para não ser spoiler, tá? Num determinado momento ela diz assim: "Agora a carne se arruma de maneira diferente. Sou uma nuvem, congelada ao redor de um objeto central, com o formato de uma pera, que é duro e mais real do que eu e incandesce vermelho dentro de seu invólucro translúcido. Dentro dele há um espaço imenso como o céu à noite e curvo como ele, embora negro, avermelhado em vez de negro. Pontos infinitesimais de luz incham, chispam, explodem e murcham dentro dele, incontáveis como estrelas. Todo mês há uma lua gigantesca, redonda, pesada, um augúrio. Ela transita, se detém, segue em frente e passa, desaparece de vista, e eu vejo o desespero vindo em minha direção, como uma grande fome, uma escassez absoluta. E sentir aquele vazio, vezes sem fim e outra vez. Escuto meu coração, onda após onda, salgado e vermelho, batendo e batendo sem parar, marcando o tempo." Eu lembrei de algumas leituras interessantes lendo esse livro. Uma delas foi o Em Busca de Sentido, do Viktor Frankl, um livro sobre o qual sempre falo aqui. O Viktor Frankl fala da sua experiência no campo de concentração e das coisas que o mantiveram vivo e que ele observava que mantinham as outras pessoas vivas e que tinham a ver com uma certa riqueza espiritual e um certo sentido que a pessoa encontrava para si. E é muito o que acontece com a Offred, né? Ela tem um motivo, assim, você vê isso muito forte no fato de que ela encontra um sentido para continuar ali naquele regime, ainda que por vezes beire o desespero, né? Já que a função da Aya, de uma certa forma, é a sistematização do estupro, né? Porque ela não quer estar ali, mas ela tem que passar por aquilo ali todo mês. Eu também me lembrei muito dos livros do René Girard, quando ele fala do bode expiatório, porque uma das maneiras de controle psicológico da sociedade era essa dinâmica de bode expiatório, então de encontrar alguém que fosse responsabilizado e fazer a punição pública e coletiva daquela figura ali, como um modo de não só de extravasar o medo e a tensão das pessoas, mas também de você transferir o mal, né, para aquela figura ali, dando a ilusão de que, uma vez eliminada, a sociedade, a harmonia daquela comunidade foi restabelecida. E para quem se interessar por esse assunto, eu indico o livro A Violência e o Sagrado, do René Girard, que vai falar dessa dinâmica do bode expiatório. Bom, o livro então é bom, eu achei o livro bom, não achei o livro ótimo, mas eu gostei muito dos temas.
E gostei muito das sacadas da Margaret Atwood. Como falei, tem essas descrições muito bonitas. Falando um pouco agora da série, a série tá muito boa. A Margaret Atwood é uma consultora da série, ela é uma das produtoras também, então ela tá ajudando na construção da série. Eu já assisti toda a primeira temporada, né, que é a única que tá disponível. Essa temporada saiu pelo Hulu, que é um sistema de streaming que não tem aqui ainda no Brasil. E a protagonista é interpretada pela Elizabeth Moss, a Peggy do Mad Men. Foi assim que eu fui ver a série, quando eu vi que ela tava protagonizando uma outra série, porque eu sou muito fã de Mad Men. E a Elizabeth Moss está incrível nessa série, ela tá muito sensacional. Ela tá entregando muito bem o papel. Uma outra atriz que também tá participando dessa série é a Alex Bledel, a Rory, do Gilmore Girls. E ela tem um papel muito interessante na série. Não vou falar muito, senão acaba virando spoiler. Mas ela também tá muito bem. E os demais personagens estão muito bem. O elenco é muito, muito bom. Eu vou ler aqui o nome, porque nem todo mundo eu sei. O Comandante Waterford. É o Joseph Fiennes, que tá muito bem no papel. A série deu uma atualizada do personagem, que aqui é um cara já mais idoso e na série é mais novo. A esposa dele, a Serena Joy, é a Yvonne Strahovski, que tá muito bem no papel também. E tem uma mulher, uma atriz chamada Anne Daunt, que tá muito bem no papel de Tia Lydia. Se eu for explicar, ela é meio que a capataz e treinadora das aias. É meio ela que treina e educa ali as aias, né? E ela tá muito incrível no papel. A série é muito boa, a série tem uma fotografia maravilhosa, ela faz um uso da iluminação muito bom. Gilead na série parece muito esmaecida, ela faz muito uso assim de sombra, de umas cores meio esmaecidas. E usa muito o contraluz também, então assim, é uma série muito visualmente muito interessante. Ela usa muito assim o escuro, o sombrio, tudo muito branco, mostrando como se essa sociedade fosse destituída de alegria mesmo. A série, como no livro, acompanha esse intercalar do presente e do passado. E esse monólogo que a Alfred faz aqui, na série, tá como um voice-over. E ele funciona melhor na série, por incrível que pareça. Porque o livro, ele às vezes parece um pouco morno, né? Tem um período que, assim, as coisas parecem. Ele não é um livro muito dinâmico. Mas na série, funcionou melhor. Ela atualizou, aprimorou, aperfeiçoou, tem coisas que foram aprofundadas. Então é por isso que eu digo que a série ela consegue ser melhor que o livro. E eu acho que a série ela consegue entregar mais tensão do que o livro também. Eu entendo que no livro a Alfred fosse oprimida e talvez o livro ele tenha esse efeito de um monólogo de uma pessoa oprimida que não pode se expressar e tudo mais. Na série, isso é mais. Existe uma tensão ali. É como se a personagem oscilasse um pouco mais entre essa coisa de não poder falar, de ficar quieta, mas também um ponto de ebulição, assim, como se ela tivesse quase prestes, né, a explodir. Então eu não sei, parece que as coisas funcionam um pouco melhor na série. A série também atualizou algumas coisas para nossa contemporaneidade, né? Como esse livro foi escrito em 85, sobre um futuro distópico, a autora fez algumas escolhas aqui e na série algumas coisas foram mudadas de modo que os temas ficassem até mais sensíveis para nós. Então a sociedade da série ela tá mais próxima da nossa. É o que torna tudo mais assustador. Mas assim, a série é muito, muito boa. Recomendo muito. Eu recomendo a leitura do livro também. Esse livro recebeu o prêmio Arthur C. Clarke. Né? É um livro muito bom. Eu como eu falei, não achei um livro incrível, né? Por alguns momentos o livro parece um pouco lento. Eu fiquei com a sensação de que algumas coisas não são muito aprofundadas mesmo, né? Por exemplo, a solução da Serena Joy na série é muito melhor do que a do livro, né? A história dela antes pré-Gilead é sensacional, né? E é muito cria muito uma ironia muito maior do que a que é aqui, né? Então, mas é interessante saber que a Margaret Atwood está lá participando, dando seus pitacos, né, como consultora. Mas é isso, indico bastante o livro, indico bastante a série. Me digam se vocês já assistiram ou se já leram e o que acharam. Beijos e até a próxima. Tchau!